Oi, gente, mais um super vídeo no canal, tá? O nosso tema aqui hoje é: um homem ou uma mulher vai te procurar, tá? Essa pessoa vai te procurar. Vamos descobrir se demora e vamos descobrir também as letras das iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá bom? Lembrando a vocês que é uma leitura generalizada e intuitiva, tá, pessoal? Pode bater ou não com a sua situação, tá? Por isso eu criei uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá bom? E a energia da mesa hoje é uma energia da Pombogira Cigana, tá? Você que acredita nas pombogiras, ainda mais na Pombogira Cigana, que é uma entidade maravilhosa, você pode colocar 3 vezes o número 7 e a palavra ativar, para que você possa ativar a energia da espiritualidade na sua vida, para você mudar a sua mentalidade. A maneira que você mudar a sua mentalidade e começar a ser mais positivo ou positiva, você vai entender que as coisas vão começar a acontecer na sua vida, tá? Muita gente aqui não tem uma grande positividade. Acaba muitas vezes fraquejando nisso. E com isso você acaba fechando seus caminhos. Então o propósito do canal é trazer para você uma direção a ser seguida. Uma esperança para você concretizar os seus desejos, ok? Eu sou o Cigano Igor. Primeira opção, o cristal roxo. Segunda opção, o cristal vermelho. Terceira opção, o cristal da cor verde. Faça a sua escolha. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão comprido, tá bom? Cristal da cor roxa. Um homem ou uma mulher vai te procurar. Vamos descobrir se vai demorar essa procura. Vamos descobrir o que essa pessoa quer, por que essa pessoa vai te procurar, o que deseja. Traz para cá a sua energia, tá bom? Mentaliza aí a pessoa que você acredita que possa ser, tá? Bom, vamos lá. Para você que escolheu aqui o cristal da cor roxa, iniciamos com 4 de ouros. O que que o 4 de ouros fala para gente? É uma pessoa que ainda tem apego a você, tá? Por isso que essa pessoa vai te procurar. Essa pessoa aqui é uma pessoa, por receio de perder você, vai se mexer. Tem gente aqui que já está muito tempo afastado, outras pessoas se afastaram agora, mas o fato é que esse ser humano vai se mexer porque agora está com receio de te perder totalmente. O que seria isso? Essa pessoa tem medo que você siga a sua vida sem ele ou sem ela. Até porque, para alguns casos, ele tentou seguir ou ela tentou seguir, mas não está se dando bem, tá? Então essa pessoa até arriscou ficar com alguém, porém não consegue te esquecer e caiu na real. Essa pessoa hoje sabe que realmente não consegue te esquecer. Essa pessoa vai se comunicar com você, tá? Essa pessoa vai se comunicar com você. Essa pessoa ainda acredita que pode vivenciar um ciclo amoroso com você, para a maioria das energias. Essa pessoa tem muita paixão por você, tem uma energia aqui de desejo, uma energia sexual muito forte e uma vontade de se aventurar. Exatamente. Essa pessoa tem a pretensão de se aventurar com você novamente. Essa pessoa quer vir até você, quer tentar fazer com que vocês tenham ou possam ter uma oportunidade. Oportunidade essa para se acertar, até mesmo para ficar juntos, em alguns casos. Fato é que essa pessoa acredita que se mexer agora, vai ter o sucesso para superar esse afastamento, esse distanciamento. Cada caso é um caso. Mas essa pessoa entende que pode transformar essa situação e conseguir êxito com você se mexer agora. Muitos estão demorando muito tempo, outros um tempo mediano. Mas o que é falado aqui é que essa pessoa vai tentar agir, tá?
Essa pessoa vai tentar superar algum tipo de problema para poder estar com você. Algum de vocês que escolheu essa opção do cristal roxo já tiveram um relacionamento com essa pessoa? Outros de vocês estavam conhecendo alguém? E um outro grupo já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada, tá? Vou falar para vocês também. Aqui fala, essa pessoa vai querer te convidar para sair, vai querer demonstrar que quer ter você novamente, está tomando força e coragem para poder agir. É um ser humano que no atual momento, essa pessoa vai ter que deixar... como eu posso te dizer, deixar algum tipo de trauma para trás, ou até mesmo deixar você se curar de um trauma. Fato é que essa pessoa se afastou de você pela mente, não foi por falta de amor, tá? Algo aconteceu na mente dessa pessoa e esse ser humano se afastou de você, para todos os casos, tá? Muitos de vocês sofreram até magia espiritual, por isso que houve esse afastamento aí. Tá? Falo para você também, na carta 7 de paus, essa pessoa aqui hoje entende que se tiver coragem e determinação para agir com rapidez, vocês vão sim ter o momento de vocês, que essa pessoa quer falar com você. Depois de conversar com você, essa pessoa acredita que as coisas possam mudar, tá, entre vocês. E esse ser humano planeja fazer isso, tá? Aqui eu vejo que a demora não vai acontecer mais. Essa pessoa vai sim te procurar. Não demora, tá, gente? Muitos de vocês aí, até um mês, mais tardar 2 meses, vão ter algum tipo de notícia dessa pessoa. Mas a maioria não demora nem um mês para essa pessoa se mexer, tá? Por quê? A carta 6 de Copas fala que essa pessoa sente saudade de você, recorda de você, recorda de vocês... e deseja ter essa reaproximação, uma reconciliação. Reconciliação de amizade, de namoro, de casamento. É uma reconciliação do modo em geral. Cada um, cada fato é um fato. Agora vamos lá. Para você que estava conhecendo alguém, essa pessoa se afastou de você porque naquele momento não sabia qual seria a melhor direção a tomar, tá? Para você que estava conhecendo alguém... ou você que já conhece alguém, mas nunca teve nada. Esse ser humano balançou porque naquele momento não estava preparado para ter um relacionamento. Preparado ou preparada. Para você que estava num triângulo amoroso, tá? Essa pessoa se deu uma afastadinha, não foi porque não gosta de você, tá? Essa pessoa se afastou, triângulo, quarteto, não importa, tá, gente? É para esse grupo. Essa pessoa se afastou justamente para dar um tempo, para tomar algum tipo de decisão em relação a você. Essa pessoa não consegue te esquecer, mesmo tendo alguém, para quem é triângulo amoroso, quarteto e assim vai, essa pessoa tem já um sentimento por você e está prestes a te dizer isso e tomar algum tipo de atitude. Claro que essa pessoa precisa saber de você, se você também vai fechar na mesma atitude que ele ou ela tomar, tá? Essa pessoa acredita que possa ter estabilidade com você. Esse ser humano gosta de você, acredita também que vocês possam ter a possibilidade de ficarem juntos, caso ele ou ela venha se separar. Aqui, para todos os casos, haverá sim uma procura, num curto prazo de tempo aí, essa procura vai acontecer, tá? Vai depender de você se você quer essa procura, como também vai depender de você se você vai querer dar uma oportunidade para essa pessoa. Vamos descobrir as iniciais desse ser humano aqui? Lembrando a vocês que a energia da mesa é da Pombogira Cigana, tá? Essa entidade maravilhosa. Eu vou tirar aqui 5 cartas com as iniciais, tá? Desse ser humano. Pode ser o nome, o apelido ou até mesmo o sobrenome. Caso não saia a letra que você... da pessoa que você tem, não importa. Não quer dizer que a tiragem não seja para você. Como eu falei, é uma tiragem generalizada, né, gente? Não tem como sair tudo para todo mundo. A primeira carta é a carta aqui, da letra do nome, sobrenome do apelido. Segunda carta, a carta L. Terceira carta é a carta W, tá, pessoal? Quinta carta, o H. Quarta carta, o H.
E a quinta carta é a letra C. Uma dessas cartas é do nome, do sobrenome ou do apelido da pessoa. Caso nenhuma dessas cartas seja, não quer dizer que a tiragem não seja para você. É porque são muitas pessoas, tá bom? Coloque três vezes a palavra... Sete vezes a palavra ativar. Não, falei errado. É muita coisa, vamos lá. Coloque três vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative essa energia na sua vida da Pombogira Cigana. Coloque seus pedidos nos comentários. Mas coloca com fé, gente, para que você possa ser atendido. Muita gente está sendo atendida, muita gente está sendo ajudada pela espiritualidade, tá? Pratique a gratidão para que você possa atrair tudo de bom que é falado para você. Tem umas pessoas que entram no vídeo aí. Ai, mas é isso. Entra reclamando da vida. Reclamar da vida não vai te ajudar em nada. Pelo contrário. Você vai apenas afastar de você tudo aquilo que tem de bom para vir, para acontecer. Se você não mudar a mentalidade, as coisas não acontecem. Eu já bloqueei umas 10 pessoas aí. Gente, a pessoa tem a capacidade de reclamar. Ai, o som tá ruim. Som tá ruim. Mesmo se tivesse ruim, que eu duvido, tá? Mesmo que tivesse ruim, que eu duvido, a pessoa vai reclamar, a pessoa não sabe aceitar a espiritualidade. Tudo é um teste na sua vida, entendeu? São pessoas que só sabem reclamar e querem melhora de vida. Aí fica difícil, né? O santo não é escravo de ninguém. Deus não é escravo de ninguém. Aprendam isso. Não quer ajuda, não está satisfeito. Por um acaso, se tiver algum tipo de erro, um vídeo, o áudio não estiver ruim, não assiste, pô. Sai do canal, ninguém está pedindo para você assistir. Só fica quem realmente quer, entendeu? Aqui ninguém está implorando para ninguém dar like, para ninguém se inscrever, não. Se inscreve quem quiser, não quer fazer o quê? Não acredita nos meus guias. Se eu não acreditar nos meus guias, vai acreditar em quem? Então fica a dica aí para quem não tem o que fazer, quer reclamar, vai cuidar da sua vida, pô. Aqui ninguém deve favor a ninguém, não. Aqui eu preciso dos meus guias, das minhas entidades, dos meus orixás. O resto, entendeu? As pessoas ruins que reclamam da vida, podem ir embora. Eu só quero que fiquem as pessoas boas aqui. Quem não for bom pode ir embora, não vai fazer falta nenhuma. Tô errado, gente? Mesma coisa vocês que estão vendo esse vídeo agora. A pessoa negativa que ficar reclamando com você, ficar de olho grande nas suas coisas, se afasta dessa pessoa. Aprenda uma coisa, você só vai crescer se você andar com gente melhor que você ou gente que pensa igual a você. Quem pensa pequeno, você tem que se afastar, porque essa pessoa vai sempre te invejar. Aprendam isso, tá? Porque nem todo mundo tem a sua luz, tá? Porque você é uma pessoa iluminada e isso vai incomodar muita gente, entendeu? Bom, quero lembrar vocês da promoção das 5 perguntas, aonde eu respondo via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio, ligação de vídeo, tá? Resposta dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas de segunda a sábado, tá bom? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Cristal da cor vermelha. Um homem ou uma mulher vai te procurar, vamos descobrir se demora e vou revelar para vocês também as iniciais do nome e sobrenome do apelido dessa pessoa. Deixa eu beber aqui. Bom, para você que escolheu o cristal da cor vermelha, simplesmente o seguinte. A pessoa que vai te procurar é uma pessoa que não perdeu a esperança de ter alguma coisa com você. Essa pessoa aqui é uma pessoa que vai se dedicar a você, vai eliminar algum tipo de dúvida que você possa ter dele ou dela. Para muitos de vocês, é uma pessoa que você desconfiava ou essa pessoa te traiu, alguma coisa aconteceu e abalou a sua confiança nessa pessoa. E esse ser humano agora vai mostrar para você que está mudado, está diferente, mudado ou mudada, que está pronto para te valorizar. É uma pessoa que sabe que te magoou ou você magoou essa pessoa. Mas para muitos de vocês, vocês tiveram uma relação e foi cortada. Por traição, por inveja, por briga, alguma coisa aconteceu que abalou essa relação. Só que essa pessoa entende que naquele momento
estava remando a vida de forma errada. Essa pessoa acredita que não estava preparada ou preparada para ter aquele relacionamento naquele momento e sabe que errou. E hoje tem um arrependimento forte, mas essa pessoa não consegue te esquecer e está tentando resolver essa situação aí. Falo para você, esse ser humano aqui que está pensando em você, que vai te procurar, é uma pessoa que as coisas não andam nada bem para ele, nada bem para ela, e essa pessoa sabe que precisa de você e vai sim entrar em contato para te fazer algum tipo de convite. Essa pessoa te procura e não demora. Muitos de vocês já estão sendo vigiados por essa pessoa, aonde essa pessoa tem desejo de renovar a situação de vocês, tá? Ser humano acredita que pode sim fazer você entender que essa pessoa hoje está mudada ou mudado e vai sim te procurar, te surpreendendo positivamente, tá? Essa pessoa que vem de uma maneira diferente, você vai perceber na hora que essa pessoa está bem diferente da pessoa que você conheceu. Essa pessoa vem com uma energia nova, aonde vem fazer uma declaração a você que está vendo esse vídeo. Essa pessoa vem buscando em você uma energia para corrigir os erros e sim poder ser feliz com você. Muitos de vocês não vão nem acreditar que essa pessoa vai te procurar, ou nesse momento você está até duvidando que essa pessoa possa te procurar, porque você já acha que essa pessoa seguiu a vida dele ou seguiu a vida dela. Só que não, tá? As coisas não são o que parece. E essa pessoa que hoje está resolvendo algum tipo de problema para poder mudar e te procurar, essa pessoa entende que pessoa igual a você para ter um relacionamento, ele não vai ter ou nunca teve, tá? Por isso essa pessoa vem atrás de você. Essa pessoa aqui vai deixar o passado para trás e vai viver o agora com você. Vai viver a concretização da felicidade com você. Essa pessoa está desapegando de alguém que possa estar no momento. Essa pessoa está se separando ou se afastando de vez de alguém do passado para poder ter um novo relacionamento. E nesse novo relacionamento, a pessoa que aparece para ele é você. Essa pessoa vem até você, vai demonstrar para você que está diferente, que mudou. Você vai se surpreender com a mudança dessa pessoa e vejo sim você querendo dar uma oportunidade. Claro que cada caso é um caso, tá? Mas a maioria de vocês que for procurado por ele ou por ela, você vai acabar cedendo, porque existe um sentimento ainda dentro de você em relação a esse ser humano, tá? E falo que essa pessoa vai se movimentar e não demora. 9 de ouros fala que vocês vão ter momentos favoráveis, você está no caminho certo para renovar a energia da sua vida. Aqui fala que você vai vivenciar felicidades, amor, um compromisso sério. Para você que está solteira ou solteiro, esse ano você vai ter uma estabilidade na área amorosa, tá? Esse ano sua vida amorosa realmente vai andar. Eu vejo que por muito tempo você queria uma relação sólida, ou você vinha tendo uma relação, porém nada dava certo. Só que agora se iniciou uma energia diferente na sua vida, aonde a partir do mês de março, tudo começa a mudar na sua vida, tá? O mês de março vai ser, ou está sendo, ou foi um mês, tá? Não sei quando você vai ver esse vídeo, vai ser um mês de renovação da sua vida. Sua energia começa no dia 20 de março em diante, tá? Novos ciclos, novas oportunidades no seu caminho e uma estabilidade que você sempre quis buscar, tá? Você vai começar agora no dia 20 de março. Ou já começou quando você viu esse vídeo, ou já está acontecendo, tá bom? Bom, vamos descobrir a letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Mentaliza aí essa pessoa. Eu vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que se não sair nenhuma das letras, não quer dizer que a tiragem não seja para você. É porque são muitas energias e é claro que não tem como combinar com todo mundo, tá bom? Vamos ver aqui. Eu sou o Cigano Igor. Primeira letra da pessoa que vai te procurar.
a letra U. Segunda letra, a letra Z. Terceira letra, a letra R. Quarta letra, a letra F. E a quinta letra, a letra O. Lembrando que é do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa, tá, gente? A energia da mesa, da pombogira cigana. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da espiritualidade na sua vida. Coloque nos comentários os seus pedidos para a espiritualidade, para a pombogira cigana. Coloque com fé, gente, que acontece, tá bom? Eu sou prova viva disso. Lembrando vocês também da nossa promoção, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta é gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou ligação de vídeo pelo WhatsApp, ok? E fazemos e desfazemos também vários trabalhos espirituais. Tem prova no canal aí. Quando você chama, você recebe aí vários relatos de cliente aí dos nossos trabalhos. Funciona, hein? É. Vamos ver aqui. Um homem ou uma mulher vai te procurar. Vamos descobrir se demora. Vamos descobrir as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dele ou dela. Vamos lá, pessoal. Aqui iniciamos com o 8 de paus. O que é que o 8 de paus quer te dizer? Preste bem atenção. A pessoa que vai te procurar, eu vou falar primeiro para você que está conhecendo alguém, tá? A pessoa que vai te procurar, vou falar para você que está conhecendo, para você que já conhece, mas nunca teve nada. A pessoa que vai te procurar é uma pessoa que está apaixonada por você ou apaixonada. Tem muito desejo sexual. Essa pessoa vai agir com rapidez, tá? Essa pessoa está com confiança que pode ter alguma coisa com você. E essa pessoa tem isso como realização pessoal. É alguém que está te admirando, ou alguém que você já tem amizade, ou até mesmo alguém que você está conhecendo. Essa pessoa aqui é uma pessoa que vai agir com clareza, tá? Essa pessoa tomou alguma decisão ou vai tomar alguma decisão e aí vai se equilibrar e vai vir até você, vai te fazer um convite para sair. Alguma coisa essa pessoa vai fazer. Por quê? Essa pessoa hoje tem muito medo que você fique com uma outra pessoa ou dê chance para uma outra pessoa, ou que você não queira se envolver. Então essa pessoa vai agir com rapidez por medo de te perder. Medo de perder oportunidade. Presta atenção, para quem nunca teve nada sério com essa pessoa, tá? Então essa pessoa aqui acredita que o momento é esse, tá? A abertura que ele ou ela queria para poder chegar até você, essa pessoa acredita que a abertura é agora. Essa pessoa acredita que o momento é esse para superar o obstáculo que afasta vocês, ou está querendo afastar vocês. Por quê? Essa pessoa acredita que você possa ter alguém, ou que se você ficar muito tempo solteira, solteira, alguém vai querer você. Então, por medo, essa pessoa vai se antecipar, vai correr, vai te procurar sim, te fazer um convite para sair. É uma pessoa que vai te oferecer algum tipo de estabilidade. Essa pessoa vai trazer uma mensagem positiva. É uma pessoa que vem para te ajudar. Tanto te ajudar em todas as áreas, gente. Principalmente na área na área financeira também. Eu vejo que essa pessoa vai se importar em te ajudar financeiramente. Te ajudar também com palavras. E te ajudar também em tudo que você precisar. Porque essa pessoa vem no intuito de te conquistar. E aqui existe a chance de vocês terem um relacionamento sério. A chance de vocês terem encontrado o seu grande amor ou encontrar o seu grande amor nessa pessoa. Por mais que possa parecer que, isso não vai acontecer, vai acontecer sim com você. Aqui vem uma oportunidade muito grande de você ter aquilo que você sempre sonhou, que é a estabilidade e o amor de uma pessoa. Falo para você,
É uma pessoa que você se afastou dele ou dela por briga. Vocês nunca tiveram nada, mas você se afastou deles, parou de falar. E essa pessoa voltou a falar com você agora. Ou para muitos que estão conhecendo alguém, essa pessoa brigou, se separou com alguém. E por isso resolveu te encontrar. Porque essa pessoa é uma pessoa sincera, uma pessoa honesta. Se essa pessoa tiver alguém, jamais ele está conversando com você, tá? Então, para algumas pessoas, essa pessoa se separou e por isso está nessa conversa com você. E para outras, essa pessoa, você brigou com essa pessoa, ou vocês se afastaram, sumiram um de perto do outro, mas agora vocês se reencontraram e agora a possibilidade dessa relação acontecer é muito grande. Vem um equilíbrio forte para que vocês possam viver esse relacionamento. É uma segunda chance que a espiritualidade está dando para vocês terem alguma coisa, tá? Aqui fala que é o encontro de almas, é o encontro entre vocês que vem fazer a diferença. E aqui fala que essa amizade pode sim ficar colorida, essa amizade pode virar amor, depende do que você quer para os seus caminhos. A grande verdade é que existe também a grande possibilidade de vocês terem um relacionamento sério, tá? Essa pessoa está com a intenção de assumir um compromisso com você. Essa pessoa quer dar uma grande virada na vida dele ou na vida dela e vê em você uma oportunidade para fazer isso. Esse ser humano aqui, hoje, não quer se arrepender, tá? De não tentar com você. Por isso que essa pessoa vai agir com rapidez. Bom, para você, tá? Que já teve alguma coisa, algum relacionamento com alguém do passado, falo para você. Essa pessoa aqui ainda tem sentimentos por você, ainda tem desejos e hoje te vê de uma forma diferente. Sendo assim, essa pessoa vai te procurar sim, tá? Vai te dar razão por alguma coisa que aconteceu entre vocês. Essa pessoa hoje tomou uma decisão. Presta atenção no que está sendo falado. Essa pessoa tomou uma decisão. Isso é para você que já teve relacionamento com ele ou ela. E essa decisão que essa pessoa tomou, essa pessoa vai equilibrar as coisas para poder vir atrás de você. E ela vem, ou ele vem, tá? Essa pessoa tomou essa decisão já. E vem te trazendo uma estabilidade, vem te demonstrando amor, te demonstrando desejo, demonstrando o que quer. Mas a espiritualidade fala o seguinte, não briga com essa pessoa, para você não estragar isso. Se você quer essa pessoa, não brigue, não arrume confusão. Conversa se você quiser conversar, mas se você brigar com essa pessoa, discutir, essa pessoa sai de vez da sua vida. Se você me ouvir e não brigar, vai haver um equilíbrio entre vocês e a possibilidade de vocês ficarem juntos, sim. Só que de uma forma diferente, de uma forma agradável, de uma forma real, aonde vocês vão se respeitar e vão se completar. Uma grande virada vai acontecer na sua vida amorosa. Se você acredita nisso, tá? Se você acreditar nisso, você vai vivenciar o que foi falado. Cinco de Copas fala o seguinte, seja lá a decisão que você vai tomar, cuidado para não se arrepender depois. Pensa sempre com carinho, pensa no que você quer para sua vida, pensa no que é melhor para você, siga o que você achar certo. Cuidado só para você não se arrepender depois, se você não fizer ou se você fizer. Então, por isso que é importante você seguir o que você acha certo. Eu estou orientando vocês aqui, mas é uma leitura generalizada. Por isso a importância de você fazer uma leitura só com a sua energia. Vamos descobrir as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dele ou dela? Cristal da Cor Verde. Eu sou o Cigano Igor. Quero lembrar vocês da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas por um Valor Simbólico. O WhatsApp está aí na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, e fazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Coloque 3 vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da Pombogira Cigana na sua vida. Primeira letra, letra D. Segunda letra, letra A. Terceira letra, letra X. Quarta letra, letra N. E a quinta letra, letra E. Do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, gente. Eu quero desejar para vocês que todos os seus desejos aconteçam,
que você possa ter muita luz, que seus caminhos estejam abertos para o seu objetivo, tá? Muita luz para vocês, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like em forma de gratidão, deixe também aí tema de vídeos que você quer que eu faça. Um beijo a todos!